Os gatos. Olá, crianças! Hoje vamos falar sobre um animal muito fofo e curioso, o gato. Os gatos são animais muito populares e muitas pessoas têm gatos de estimação em casa. Eles pertencem à família dos felinos e têm algumas características muito interessantes. Eles são animais muito ágeis, rápidos e flexíveis. Suas patas são cobertas por almofadas macias, que os ajudam a caminhar com silêncio absoluto. Os gatos têm garras retráteis que eles usam para caçar e se defender. Eles têm uma ótima visão e podem ver bem no escuro, o que os torna excelentes caçadores noturnos. Os gatos também têm um sentido de equilíbrio incrível, o que lhes permite pular de um lugar para outro com facilidade. Além das características físicas, os gatos têm alguns comportamentos interessantes. Por exemplo, eles são muito limpos e passam boa parte do dia se lambendo e arrumando seus pelos. Os gatos também são animais solitários por natureza, mas eles podem ser muito afetuosos e gostam de receber carinho e atenção dos seus donos. Outra característica dos gatos é que eles têm personalidades muito distintas e podem ser muito independentes ou muito carentes, dependendo do gato em questão. Eles também adoram brincar e caçar objetos.